Eu acho que nós, a ASA, ela venceu uma etapa importantíssima para o artesanato de Sacramento, de maneira geral. Porque as ações que a ASA faz com relação ao artesanato aqui, ela precisava desse momento de reconhecimento, não externo, mas reconhecimento do próprio artesão que faz parte da ASA, para ver que ele é capaz de criar um sistema de gestão adequado, criar um produto com uma qualidade, saber gerir seu negócio. E a vinda e a nossa solicitação para a certificação IQS foi basicamente essa: trazer para o artesão a possibilidade dele melhorar como profissional da arte, melhorar a sua cadeia produtiva, melhorar o seu produto, melhorar a sua venda, ter um respeito maior com o meio ambiente, que muitos artesãos não tinham. Então, acho que isso que é uma coisa que está me satisfazendo demais hoje, nessa primeira etapa vencida. Não foi fácil. Nós passamos um período de adaptação. Trabalhar com artesão não é fácil, porque existe a sensibilidade é muito aflorada, muita flor da peça. A gente teve que ter muito tato para tratar com as mudanças que a gente precisava fazer, para fazer essa adequação ao selo. E eu acho que agora é batalhar para as próximas etapas que virão. E o nosso desafio aqui é fazer com que essas conquistas até agora não seja apenas a conquista para ser pendurada, que ela seja uma constante diária, aplicação dessas conquistas todos os dias. Todos os dias a ASA vai primar pelo conhecimento adquirido nesse período agora com essas três visitas dos consultores do selo IQS.